Aqui está o caroço da ameixa. Eu vou precisar de uma coisa para quebrar ela aqui na quina e tirar a parte de dentro. Essa parte aqui é dura demais. Então eu não sei se nasce dessa forma, que eu já plantei e não nasceu. Mas eu tirando essa casca dura aqui, ó, ela nasce sim. Vai ficar assim, ó. Esse carocinho aqui, ó, que eu vou plantar. Essa casca aqui é muito dura. Eu acho que só na natureza mesmo para ela decompor e nascer. Mas aqui eu já plantei assim e não nasceu. É que eu vou fazer. Vou pegar esse carocinho. E plantar. Vou plantar rasinho. Pronto. Com duas semanas já está grandinho já. Já nasceu e já está grandinho. Aqui, essa daqui já tem. Tem o quê? Tem 2 meses que nasceu e já plantei aqui, ó, esse patch. Assim, ó. 2 meses mais ou menos. Ela nasce ali no vaso. Com 2 semanas, ela já tá desse tamanhozinho. Aí eu pego e transplanto ela pra cá. Você já tem 2 meses mais ou menos. Tem aqui uma que tem. Acabou de nascer, ó. Essa daqui, ó. Tem 2 dias que ela abriu aqui a sementinha.